Como é que é esse lenço vermelho? Então, foi assim, na primeira Game Jam que nós participamos, nós criamos um personagem, o Ninja Sucapo. Esse Ninja Sucapo, a gente pensou, nossa, por que não continuar sempre esse mesmo grupo? E ele virou o símbolo do nosso grupo. E o Ninja Sucapo, ele usa um cachecol vermelho. Então, virou o símbolo do nosso grupo, é o time Sucapo de cachecol vermelho. E chama atenção? Nada a ver com gaúcho. Eu uso o vermelho para... Mas ficou bonito? Tem um gaúcho, sabe? Uhum. Nos bailes de fantasia. Ah, sim. É, o vermelho é uma coisa bem representativa, né? E... Se não me engano, o pessoal, os garibaldinos usavam um lenço vermelho. Um lenço vermelho. Legal. É o nosso, foi a referência do primeiro jogo que a gente fez, com o primeiro personagem. E a gente resolveu. Mas olha, sabe que lenço vermelho tem história, viu? Tem, não. Tem até uma questão perguntada, vocês são comunistas? Não, não tem nada a ver, é questão do primeiro jogo mesmo. Tá. Porque bom. Normalmente a gente não. Participa dessas gems, a gente não joga o jogo fora. Esse jogo ele é publicado num site que está disponível ali depois, se você quiser dar uma olhada. E a gente leva, a gente corrige todos os bugs dele, se tiver algum, faz melhorias e posta. Então todos os nossos jogos que a equipe já fez estão postados. Muito bem. Qual o nome da equipe? Time Sucapo. Time? Sucapo. Sucafu. Sucato. Fu. Fucato. Não, Sucafu. O que, que é isso? Foi o nome que deu do primeiro... Ele é cachecol em japonês. Ah. Mas foi o primeiro personagem do grupo, foi um ninja. Como é que pronuncia? Isso aí está errado, esse. Não tem nada a ver com cachecol. Ele é... A gente pegou de um livro antigo que a gente tinha. E daí... o que estava escrito lá? Sucapo, nessa, dessa forma. Daí a gente pegou e fez e criou, assim. Ah, é. Oh, tá bom. Cria. Nome é virou o nosso... É. E virou o nosso tema. Ah, só tem que tomar cuidado do que significa, às vezes, em outras línguas. É, e daí virou o nome e a gente não usa muito o significado, né? A gente usa o nome direto. Valeu, Ariadna. A gente convida mesmo vocês irem jogar. O jogo tá pronto, já tá... Claro que sempre tem uma coisa pra consertar, mas ele tá lá, tá viável de jogo. Muito obrigado, tá? Boa sorte. Ah, obrigada. Boa sorte. Você está disputando nesse momento. Não, a gente só faz, né? Neste momento está sendo disputado. É. Eu também vou votar. Então, ainda tá não sei para quem que vou votar. Mas experimente o nosso jogo, o senhor vai gostar. Eu vou orar. Obrigada. Obrigado, Ariadna.